Tamo junto, pessoal, aqui ó, na horta. E para mostrar para vocês que pode fazer muda em canteiro de horta. Aqui é o exemplo. Tamo na horta do Alessandro e do pai dele, que fez umas mudinhas de repolho aqui na horta. Semeou o repolho no próprio canteiro, fez as mudas e daqui sai para replantar na roça todinha dele. Fez isso com o repolho, o tradicional repolho, e com o repolho roxo também. Aqui na horta deles eles têm plantado bastante repolho. Eu vim de lá para cá, estaião todinho aqui deles. Vai plantar o repolho no mulch e vai tirar a muda da própria roça dele, do canteiro. Essas sementes aqui foram compradas, seu Zé me falou que tinha um saco de semente de repolho. Não peguei ele semeando aqui, mas hoje eu tô aqui fazendo uma visita para ele. Só tá o filho dele aqui, o seu Zé deu uma saída. E para mostrar que dá certo sim plantar, semear no canteiro e replantar na própria roça. Vamos dar um giro pela horta dele aqui, conversar um pouquinho com o Alessandro ali e ver como tá essa horta bonita aqui do seu Zé, cheinha de repolho. Bom dia, Alessandro. Dia, beleza, Marcos? Beleza? Bom. Tá colheita hoje de alface crespa, Alessandro. Tá bonito os pés, hein? Isso, hoje é tirar umas 10 camadas de crespa aqui. 10 camadas de crespa. 10 camadas, 3 caixas, 2 caixas e meia. Isso, 2 caixas e meia. 2 caixas e meia da alface crespa. Alessandro, acabou, hein? Acabou. Esse aqui é o finalzinho, né, que eu tenho aqui. Com o alface eu mudei tudo pra minha roça lá, né? Foi pra outra roça. Isso, aqui é. Nós estamos na roça do Alessandro com o pai dele, né? Isso, aqui na verdade meu pai vai plantar agora aqui, vai fechar a quadra só de repolho, né? Só de repolho? Isso. Alessandro, eu vi aqui atrás de mim, aqui tem um canteiro com as mudas. É esse repolho que ele vai plantar? Isso, esse repolho foi semeado aí tem acho que um mês já. Já tá no ponto pra estar plantando já. Boa! Aqui o repolho, ó. Que ele fez um canteiro todinho, ó, de repolho. Até lá. Tá aqui o transporte da Alessandro, a cargueira aqui, muito bom na roça, uma bicicleta dessa. Que os repolhos. Alessandro, ele vai plantar nesse mulch todo aqui. Hein, Alessandro? Ele vai plantar tudo aqui no mulch? Todinho. Todinho? Isso. Então, tá aqui, ó. Onde tá o mulch? Uma parte tá meio rasgada, mas ó. Ainda tem muito para ser plantado. Lá na frente também tem repolho plantado, Alessandro. Tudo repolho. Tudo repolho aqui na roça. Ali no entorno ali, ele plantou repolho roxo, tá vendo? Você pode observar que onde não tem o mulch ali, ele já contornou ali com repolho roxo. Que boa! Alessandro, enquanto você tá colhendo aí, então daqui a pouco eu volto aqui, vou mostrar um pouco da horta pro pessoal. Opa, fica à vontade. Valeu. Aqui no fundo da roça, do lado onde tá o canteiro com as mudas, ele plantou repolho roxo, ó. Nossa. Mudinha de repolho roxo. Essas mudas aqui foram feitas do mesmo jeito daquela ali, ó. Ele semeou no canteiro aqui na horta dele e plantou. Tem um, dois, três canteiros aqui e ali no fundo também. Plantou de repolho. Eu tô percebendo aqui que ele plantou muito repolho. Muito repolho mesmo. Aqui estão os mulch que vão ser plantados, as mudas do canteiro. Desse lado aqui, outros canteiros com mulch, ó, já plantado o repolho. Ó. Aqui, ó. Essa parte aqui ele já plantou. Essas mudinhas estão pequenininhas. Aqui do lado, já tô vendo um repolho um pouco maior. Aqui, ó. Já tem um dia que ele plantou. Aqui do lado, vamos lá. Mudas pequenas também. Provavelmente plantou junto com essa do mulch aqui, ó. O Alessandro tá lá no fundão, né? Olha o taião da roça dele. Vai até lá na frente, ó. Tem mais repolho lá. Então, uma espécie de escalonado aqui do repolho. E bastante, hein? Rapaz, né? Encheu foi toda a roça dele de repolho. Aqui temos outro canteiro com mudas, ó. Mudas de repolho. Esse aqui ele já colheu. Tava igual aquele lá de trás, mas já colhido, ó. Tá vendo? Essa daqui ele vai tirar ainda. Uma do lado da outra.
aqui outro taião. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 17 canteiros de repolho aqui. Grande já, ó. Aqui também. Aqui começando a fechar os repolhos dele, ó. Tem outros canteiros aqui. E ali na frente que eu tava vindo, eu vi uns repolhos já com a cabeça fechada. Antes de ir lá, quero mostrar pra vocês aqui as mudinhas, ó, do repolho roxo. Tem muda aqui ainda pra plantar, ó. Pedacinho aqui de muda de repolho roxo. Aqui tá no meio do mato, mas ó, as cabeças do repolho fechando. Esse aqui, ó, se quiser, já pode colher. Tá vendo? Tem bastante mato. Não vale a pena tirar o mato, porque aí você mexe com o repolho não gosta. Estressa e para de crescer, para de fechar a cabeça, mas ó, o tamanho desse aqui. Tá bom pra colher. Aqui já é o pedaço que ele, provavelmente, se não tá colhendo, vai começar a colher. Ó, repolho bonito. Ó o canteirão, vai até lá na frente. Alessandro, faz quanto tempo que você plantou esse alface? Esse alface está com 32 dias. 32 Isso. dias? Pô, uns pés bonitos, Alessandro. Bonito. Parabéns, hein? Qual a qualidade dele? Isso aqui eu só planto da Jade. Só Jade, só né? Só Jade. É, o Alessandro planta Jade aqui. Alessandro, vamos lá de novo que você é o cara dos preços aqui. Quanto tá saindo a caixa da alface crespa aqui? Então, aqui o esperante aqui já tá pagando R$60 a caixa, com 64, 60 pé, né? É. Mas eu, como eu vendo pra uma empresa, né, pra uma firma, né, já tenho um contrato, então tem um preço fixo, né, já é um preço diferenciado, né? Ah, entendi, tá certo. É cliente fixo, Alessandro, tem sempre que segurar ele e vender, porque a melhor coisa é o que eu falo pra todo mundo, é você plantar já sabendo que tem quem comprar. Sim. Alessandro, tá colhendo e já carregando. Isso. Por quê? Porque eu vou encaixar lá na minha chácara lá, né? Ah, tá. Aí pra mim não deixar no sol, já corto uma caixa, carrego, já levo, encaixo lá, depois venho, corto mais uma e levo. Boa, boa. Colher aqui da Alessandro aqui tudinho. Aqui tá vindo o Alessandro já com a primeira caixa de alface colhida, vai pra roça dele. Valeu, Alessandro. Ô Marco, vou levar lá, dar uma lavada agora e encaixar esse aqui, depois vai eu lá. Vou pegar mais uma caixinha. Falou. Esse foi o nosso vídeo de hoje aqui no nosso canal. Te convido a seguir nossas redes sociais, @agronosso, tem o nosso Instagram, dá uma fuçada lá para ficar por dentro de tudo que acontece aqui no dia a dia na roça. Tô aqui no Alto Tietê todo dia mostrando o trabalho dos agricultores familiares para vocês. Essa foi a horta de repolho do seu Zé e do filho dele, o Alessandro. Tamo junto. Valeu!